Thank you.
Próximo música, deixando o sol.
dentro da Dubai chama-se Aos Meus Amores. Thank you.
música do Zeca Afonso, nós fizemos uma versão, chama-se Paz, Poeta e Pombas. Saltou dos olhos do poeta atacada de psicose. Foi nessa altura que as pombas solicitaram nas agências as coisas. E não viram mais um poeta. E não viram mais um poeta. E não viram mais um poeta. Usada na Suíça, de uma licença gracinha. Com em Londres, a paz saltou dos olhos do poeta atacada de psicose. Foi nessa altura que os pombas solicitaram nas agências as coisas. Quem vem para roubar. Hoje, no Canal 1, a família Harper vê feliz até o dia em que as dívidas tomam conta do lar. O azar nunca vem só e às tantas até a casa se perde. Dick e Jane pensam então que apenas o crime os pode compensar. Hoje, em primeira matiné, adivinha quem vem para roubar. We'll be right back.
Oh yeah.